Finalmente! Soltaram a corrente. CDP, missão iniciada. Demolidor apagada. Ela já era. Defumação completa. Morta em ação. Inimigo abatido. Esse já era. Alvo abatido. Picolé. Sistemas defensivos no ar. Deixe CV inimigo na sua alma. Abatida. Inimigo abatido. Dano absorvido. Perdeu. Aviso, vante inimigo. Ameaça neutralizada. Mate. Seraph abatida. Eles já eram. Vante vindo. Perdeu. Vante R aliado a caminho. No chão. Pacote de ajuda aliado a caminho. Aliado a caminho. Estourado. Thank you.
Eles já eram. Acerto limpo. Aliado a caminho. CTV aliado enviado. Seraph morta em ação. Estourado. O CDP se mostra forte. Comando, solicitando reenvio para nova área.